cabeça pra cima. Olá, queridos. Muito bom. Sempre para mim é uma alegria esse momento de estar aqui com você, poder entrar na sua casa para conversar com você sobre temas que fazem diferença no nosso dia a dia. Temas relevantes que às vezes a gente nem para muito para prestar atenção neles, mas que na hora do cabeça para cima a gente dá uma provocada e aí você reflete, você vê que faz sentido para você e pode fazer diferença na sua vida. Eu fico muito feliz quando recebo as inúmeras mensagens de vocês dizendo o quanto o nosso programa tem abençoado a sua vida. E essa felicidade vem porque esse é o nosso objetivo. A gente está aqui para abençoar você, para levar o amor de Jesus até você das diferentes formas, falando dos mais diferentes assuntos. E quando você confirma que isso acontece aí, né? É uma realidade para você, para a gente. Isso é tudo. Agradecemos a você pela sua participação, pelo seu feedback, pela sua companhia todos os dias aqui no Cabeça para Cima. E olha, quero dizer para você que tudo que a gente faz aqui na Rede Boas Novas de Televisão, a gente não faz sozinho, não. A nossa equipe, ela é abençoada, ela é sustentada, ela é acompanhada por um exército de pessoas que já entenderam a razão de ser da Rede Boas Novas, que é transmitir Jesus, é cumprir o ID de Jesus, assim, falando sobre tudo. E essas pessoas nós chamamos carinhosamente de semeadores de boas novas. Eles oram pelas boas novas, eles contribuem financeiramente com aquilo que podem, porque nós não determinamos valor, com aquilo que podem, para que nós possamos estar no ar 24 horas por dia. Gente preciosa, gente que faz diferença. Nós também oramos todos os dias por você, querido semeador. E agradecemos a Deus pela sua vida, pedindo a Ele que Ele mantenha acesa a chama no seu coração para você semear no reino de Deus. Não estou dizendo para semear na Boas Novas, não. Estou dizendo para semear no reino de Deus. E que a Boas Novas possa merecer esse lugar de bênção também aí no seu olhar e no seu coração. Que Deus abençoe todos vocês que nos acompanham e particularmente você, querido semeador. Que Ele possa atender os desejos do coração de cada um de vocês com graça e com misericórdia. Essa é a nossa oração diária, aqui, todos os dias de verdade. No Cabeça para Cima de hoje nós vamos falar sobre um tema que ele faz sentido para todo mundo, porque todos nós humanos, de verdade, queremos ser felizes, não é? Nós vivemos aí em busca da felicidade. O que acontece é que tem algumas pessoas que passam a vida toda procurando a felicidade, sem perceber muitas vezes que ela está ali, pertinho de si, está ali do seu ladinho, e elas não conseguem enxergar. Talvez para essas pessoas, mas também para todos nós, faça diferença a gente refletir sobre o que é essa tal felicidade. Você tem essa resposta? Você sabe o que é felicidade? No Cabeça para Cima de hoje, a gente quer refletir sobre isso, entender o que é a felicidade. Será que ela depende mais de nós ou ela depende essencialmente do outro, de alguém que está perto da gente? Nós vamos perguntar isso para os nossos especialistas, mas começamos com o nosso informativo. A busca da felicidade é o combustível que move a humanidade. É ela que nos força a estudar, trabalhar, realizar coisas, juntar dinheiro, fazer amigos, casar, ter filhos e depois protegê-los. Ela nos convence de que cada uma dessas conquistas é a coisa mais importante do mundo e nos dá disposição para lutar por elas. O médico e sociólogo Nicholas Christakis, pesquisador da Universidade de Harvard, constatou que a felicidade de cada pessoa depende não somente das suas próprias escolhas e ações, mas também das opções e atitudes daqueles que nem sequer conhecemos. Os resultados do acompanhamento de 4.700 voluntários por mais de 20 anos, publicados no British Medical Journal, revelaram que os sentimentos positivos de alguém podem, por exemplo, melhorar o humor do cônjuge, do irmão dele, de amigos e vizinhos desse irmão. Esse efeito dominó aumenta o grau de satisfação pessoal em 34% e pode durar por até um ano. Para se ter uma ideia da importância do tema, na cordilheira do Himalaia, o Butão surpreendeu o mundo ao lançar um curioso e inovador indicador de desenvolvimento, a Felicidade Interna Bruta, o FIB. O modelo considera que o bem-estar psicológico da população é tão importante como o crescimento econômico. Olha só que bacana, né? FIB,
Felicidade interna bruta. Eu acho que esse é de fato um padrão aí que a gente deve estar buscando. Eu acho isso, concordo, viu? Que a felicidade das pessoas ela é tão importante quanto os aspectos econômicos aí da sociedade, essa coisa toda. No Cabeça para Cima de hoje nós vamos falar sobre esse tema, felicidade, né? E a gente quer entender como é que é essa história de felicidade. Muitas vezes, né, a gente fica correndo atrás dela e ela está ali do nosso lado, mas a gente não consegue perceber. Para falar sobre esse tema, nos ajudar nessa reflexão, receba aqui no estúdio o André Oliveira, ele que é pastor de jovens da Terceira Igreja Batista de Anchieta. E ele também é voluntário do Instituto Vida Relevante. Obrigadíssima por estar aqui com a gente, André. Olá, Celeste, prazer é meu, né? Estou muito feliz de estar aqui falando sobre felicidade. Uhum. Né? Tenho certeza que o ouvinte vai ser abençoado, o telespectador vai ser abençoado com aquilo que a gente vai falar, vai discutir e tentar buscar um caminho de felicidade para as suas vidas. Verdade, né? Verdade. É um tema bacana. É um tema bacana da gente falar. E é bom ter um pastor aqui, viu? Ah, é bom. Para nos sempre ajudar é bom. Também com essa história. Né? Também conosco a Carla Alves. A Carla ela é empresária e também é coach pessoal. Carla, pela primeira vez aqui no Cabeça para Cima. Obrigadíssima. Obrigada a você, Celeste. Eu estou muito feliz com o convite. E quero dar dicas para as pessoas que estão em casa, nos assistindo. Eu tenho certeza que esse tema ele é importante, como foi falado lá, a parte financeira e econômica não é tão importante como a felicidade. Hoje, a felicidade é um diferencial competitivo. É verdade, eu concordo, viu? Agora, olha só, tem muita gente que a gente diz assim, não, esse negócio do dinheiro não é mais importante outros aspectos. Dinheiro não traz felicidade, uhum. É um ditado popular, uhum. Né? Aí a galera responde, não traz não, ela compra, né? Uhum. Compra felicidade. Será que compra felicidade mesmo? Será que a gente compra? Daqui a pouco tu responde, vamos lá. Ah, e completa nosso time de hoje aqui no estúdio, Alexandra Falcão. Alexandra é psicóloga cognitivo-comportamental, volta o Cabeça para Cima aqui com a gente. Muito bom tê-la aqui. Obrigada pelo convite, muito bom estar aqui falando de um tema que me dá muito prazer, felicidade. Uhum. Você é feliz? Se eu estou? Você é feliz? Eu sou, uhum. Sim, uhum. Muito, eu me considero. Bacana, eu também. Eu me considero bom, uma né? pessoa feliz. Então hoje vai ser bom o programa. Pois é, né? E a gente fica nisso. A gente vai falar sobre felicidade e é um conceito talvez difícil da gente dizer, né? Da gente estabelecer. Porque o que é felicidade? Existe um conceito assim que a gente possa dizer felicidade é isso? O que, é que vocês acham? O que é felicidade? Eu acredito que você tem um conceito geral, né, de que felicidade é um estado de satisfação pleno na sua vida, em todos os seus aspectos, em todas as suas relações, mas eu gosto de pensar como duas categorias. A gente pode ter uma felicidade objetiva e uma felicidade subjetiva. Uhum. Quando eu falo de felicidade objetiva, são critérios que são impostos, talvez pela sociedade, até pela religião ou pela igreja, em que você precisa se adequar nesses critérios para objetivamente, dentro dessa perspectiva, estar feliz. Uhum. Nós falamos aqui de dinheiro, por exemplo. Não, você é feliz quando você tem dinheiro, ou você é feliz quando você casa, ou você é feliz quando você tem a casa própria. São critérios objetivos que nós entendemos que trazem felicidade. Mas, subjetivamente, nem sempre. Né? O que pode lhe fazer feliz não necessariamente me faça feliz. O que pode fazer uhum. feliz o João pode não fazer feliz a Maria. Uhum. É subjetivo. Para uns, ter uma casa própria é feliz. Para outros, ter saúde é o sinônimo de felicidade. Então, você tem um aspecto objetivo que é impresso, que é colocado na gente por todas as nossas relações. E você tem um aspecto subjetivo de felicidade. E esse você vai descobrindo com a vida. E aí, dentro da fala da Alexandra, que é muito legal, ela não está feliz, ela é feliz. Sim. Por quê? Porque o critério é subjetivo. Uhum. A despeito das circunstâncias, a despeito das contingências uhum. da vida, ela está feliz. Uhum. Né? Ou melhor, ela é feliz. Ela não está feliz. Porque se ela trabalhar apenas com o critério objetivo de felicidade, a felicidade dela é temporal, é de acordo com as circunstâncias. Isso. Mas se ela é feliz, a despeito delas, ela continua nesse traçado de felicidade, nesse caminho de felicidade. É um negócio bacana. Eu tenho umas questões ainda aqui para dentro do que você falou, mas quero ouvir. Até porque eu penso que felicidade
ela está caminhando junto com contentamento. Então, eu vejo que é uma coisa muito individual, né? Aquilo que você disse, o que é bom para Maria, talvez não seja para o João. Eu acho que vai muito do contentamento, daquilo que você se contenta. E hoje eu vejo as pessoas muito frenéticas em busca da felicidade, né? E a felicidade depende de circunstâncias. Se a gente levar lá para a Bíblia, né? A gente vai ver que estar feliz e ser feliz independe das circunstâncias. E para isso a gente precisa ter o contentamento. Eu posso estar feliz com pouco e eu posso ter muito e não estar feliz. Então eu acho que nesse mundo frenético que a gente vive, acelerado, falta um pouco essa consciência do que de fato é ser feliz, é estar feliz. Exatamente, né? Eu acho fundamental essa coisa dessa consciência para que a gente não passe a vida. Eu vou falar isso 500 vezes aqui hoje, sabe? Mas é porque às vezes isso, né? Você vê que as pessoas ficam em busca, em busca, em busca, em busca. Daqui a pouco olha para trás, a vida acabou. E você está dizendo, né? Queria tanto ter sido feliz e viveu, perdeu a oportunidade. Às vezes a oportunidade é simplesmente do olhar, do perceber, né? Dessa questão toda. Eu acho esse tema muito interessante, porque dentro do que eu faço, dentro do processo de coach, né, a gente desperta esses dons, esses talentos, essa potencialidade que há em todo ser humano. Todo mundo é líder, a pessoa ela tem essa capacidade de gerenciar suas emoções. Uma pessoa feliz é uma pessoa, dentro do conceito do coach, uma pessoa que tem umas relações afetivas saudáveis, uma pessoa que tem relações interpessoais boa, ela vai contribuindo, logicamente, que a autorresponsabilidade e a autonomia de escolher ser feliz faz toda a diferença. Antigamente era o sucesso que ditava, você tem sucesso e você é feliz. Hoje em dia é o oposto, você é feliz, você faz o que te motiva, você faz o que te dá prazer e aí sim você se torna uma pessoa feliz. Tem um filme sobre Sol da Toscana que fala um negócio muito legal, né? Tem a ver com isso que você diz, que é uma referência assim. Você muitas vezes fica esperando que as joaninhas cheguem no teu jardim, né? Mas se elas não chegam, como é que a gente faz joaninha chegar no jardim? Você cuida do jardim, né? Você prepara o teu jardim, você vai cuidando, vai colocando coisas que atraiam e daqui a pouco as joaninhas chegam, isso, né? E elas estão lá, vida! Ela é muito assim. Você falou uma coisa aí no conceito de felicidade que me chama a atenção, e eu acho que é assim mesmo que normalmente a gente encara e tal, mas que pode trazer um peso enorme e fazer com que a gente passe a vida inteira buscando a tal felicidade. A felicidade é você ter esse sentido pleno de que tudo está bem. Né? Como foi que você falou da plenitude? Realização plena. Né? Realização plena, né? De todas as questões. Essa coisa da plenitude, né? Será que ela existe? É possível na vida da gente, assim, de repente, tá tudo bem? É provocação, tá? Repito, eu entendo o conceito, mas acho que ele traz em si um peso e que às vezes distorce, né? Se não tiver tudo bem, você está com a família legal, você está com saúde, você está com as suas necessidades supridas, você está... Então, assim, aí de repente, tá bom, mas eu não pude hoje fazer um negócio tal que eu queria. Dia, vida, estragou tudo, eu sou uma pessoa, né? Não é. É o contentamento. É o contentar-se, né? Você tem todas as circunstâncias favoráveis, aí acontece uma coisa errada, você coloca tudo a perder. E eu vejo também que um fator muito que dá para a gente comparar bem esse momento que a gente está vivendo, eu vou dizer agora, bem frenético, né? Bem acelerado, e essa busca constante por essa felicidade, são as comparações, né? A gente está sempre se comparando com
com o que o outro tem, com o que o outro faz, para onde o outro foi e eu não fui. Então, a gente esquece aí aquilo que você falou. Passa tão rápido e quando eu vou me dar conta, gente, o que, que aconteceu? A vida passou e eu não fiz nada. Porque a gente está sempre buscando fazer aquilo que o outro faz, ver o que, que o outro fez e esquece de olhar para dentro. Então, eu acho que felicidade está associado aquilo que você enxerga em você, no seu potencial, naquilo que você tem de bom, em valorizar aquilo que você pode fazer com excelência, né? Uhum. Sem se dar conta de estar competindo com o que o outro faz, com o que o outro tem. Porque como felicidade, para mim, é uma questão de contentamento, eu posso estar numa ilha grega infeliz e você pode estar aqui e muito feliz. Então, eu penso que a gente tem que se atentar para esses pequenos detalhes, como você falou, dessa plenitude, né? Como é? De que forma a gente encontra essa plenitude? Isso aí. Eu já preciso ir para o nosso primeiro intervalo, né? Para nossa primeira paradinha aqui no programa, a gente vai para o intervalo e volta logo. E eu queria conversar um pouquinho mais sobre essa questão de o que que pode nos dar felicidade? O que que pode dar felicidade a uma pessoa, né? Às vezes a gente tem essa enorme pressão social, os padrões que são colocados, né? Tem que ser assim, tem que ser assado. Se você não for, se não estiver dentro da caixinha, não estiver dentro do padrão, você não é isso, você não é aquilo. E a gente fica aí muito angustiado nessa busca, né? O que que efetivamente pode trazer felicidade às pessoas? O que que a Bíblia nos diz a respeito de felicidade? Será que ela tem algum conselho? Porque a Bíblia tem tudo, né? Mas o que que ela diz também a respeito dessa felicidade? Tá? Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Olha só, hoje a gente está aqui falando sobre felicidade. Eu queria te provocar, queria que você respondesse essa pergunta para você, de verdade, de uma maneira sincera. Você é feliz? Você tem motivo para ser feliz? Você já encontrou essa tal felicidade? Se não, o que que te impede? O que que está te embarreirando nessa vida? Né? Nós somos o que o Senhor tem para a gente. É um plano de felicidade, sim, de felicidade. Agora a gente tem que entender o que é felicidade, né? Tem que entender esse negócio, não é, pastor? Sim, eu acredito que essa discussão é até um pouco mais profunda, porque na minha concepção, além do contentamento, que obviamente a felicidade está atrelada, a felicidade está atrelada ao sentido. Alguma coisa precisa dar sentido para a minha vida. E enquanto eu não encontro esse sentido, por mais que eu tenha um monte de outras coisas, eu nunca vou conseguir estar... Isso. Plenamente, em pleno contentamento com isso. Nunca. Então, quando eu olho para o texto bíblico, por exemplo, eu vejo no Novo Testamento Paulo, em Filipenses, ele vai dizer, olha, eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. E às vezes a gente acha que, não, eu posso fazer tudo, porque eu posso fazer tudo de bom. Mas se eu olhar o contexto daquela carta, Paulo estava na prisão. Isso. Paulo está escrevendo sobre o sofrimento que ele passou, sobre os açoites que ele levou, sobre a prisão, sobre o espancamento. Ele fala, olha, a despeito de tudo isso, eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Eu sei viver com fartura, mas eu também sei viver com falta. Então, a gente precisa entender que a vida tem ciclos, momentos bons, momentos ruins. Se eu vou para o Velho Testamento, eu tenho um livro que eu acho sensacional, que é o livro de Jó, que é um tratado sobre sofrimento e sobre felicidade. Nos primeiros capítulos de Jó, você vê um homem que tem dinheiro, um homem que tem filhos, que era sinônimo de prosperidade, onde tinha bois, tinha ovelhas, tinha terra, tinha tudo. Ele perde tudo. E quando ele perde tudo, aparentemente ele está infeliz e ele começa a espraguejar e a dizer, maldito o dia que eu nasci, porque agora minha vida acabou. Mas no sofrimento ele encontra o sentido para a vida, porque é quando ele fala lá no final do livro, olha, antes, Deus, eu te conhecia de ouvir falar do Senhor, mas agora os meus olhos te veem, agora eu sou feliz. E aí ele encontra a felicidade, porque ele encontrou o sentido. Então, mesmo com a tristeza da perda dos filhos, com a tristeza da perda de todo o patrimônio, de todo o sofrimento que ele teve, ele passou a viver feliz porque agora havia sentido na sua existência. Então, ele consegue entender que, apesar das dificuldades, a vida dele tem um sentido e esse sentido dá felicidade para ele. Uhum. Acho que o nosso desafio é esse também, entender que a felicidade tem a ver com sentido para a vida e buscar um sentido bíblico, cristão, cristocêntrico para essa vida. Porque tem isso, né? Às vezes a gente pensa, ou a gente considera que ser feliz é estar continuamente... Quer dizer, tristeza não faz parte da felicidade.
Eu acho muito interessante o que você falou, porque eu sempre digo, né, a felicidade, para mim, em suma, é você passar pelo sofrimento sem adoecer. E dentro do processo de coach, eu trabalho muito isso. De que maneira? Trazendo as emoções positivas para dentro da sessão. Ou seja, aquele modelo explicativo de só focar no problema diminui as possibilidades da pessoa. Então, você focando nos resultados, na solução, olhando para frente. Eu gosto muito, eu uso o exemplo de Jesus de Nazaré nas minhas sessões. Metanoia, o processo de renovação da mente é a mesma coisa no processo de coach, porque você tem que mudar o seu padrão mental. Se você antigamente era uma pessoa que reclamava, uma pessoa que murmurava, uma pessoa que se queixava, se você não mudar o seu modelo de comportamento, você vai ter as mesmas respostas para aquela circunstância. Então, como é importante as emoções positivas, porque a todo momento vão existir perguntas para suas demandas e como você vai se portar diante delas. Isso aí é um negócio fundamental, né? A gente entender essa questão, qual é o nosso modelo, né, de pensamento? Como é que a gente está encarando essas realidades, né? Será que a gente está conseguindo saber viver com pouco, com muito, com alegria, com a tristeza, né? Será? Ou será que a gente está se abatendo com isso? Muitas vezes a gente considera, fala em milagre, uma pessoa que sofreu um acidente, que era às vezes um atleta e tal, sofre um acidente, fica impedido de qualquer mobilidade e de repente essa pessoa é feliz, ela é uma pessoa alegre, uma pessoa que fala bem da vida. Como é que pode um negócio desse? O que aconteceu com essa pessoa? Certamente mudou o seu padrão. Resiliência, né? Resiliente, uma pessoa resiliente. E ela encara a vida de uma outra forma. Muitas vezes a gente considera que esse é efetivamente um milagre, né? O milagre é quando a gente consegue, né? Ou quando o Senhor toca o nosso coração e nos faz aprender a lidar com essa diversidade. Até porque a gente sabe, né? O Senhor nunca prometeu que na vida a gente só fosse ter alegria. Ele diz, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Né? Tende bom ânimo, olha esse copo meio cheio, fica olhando o copo meio vazio, o que, que é isso? Que história é essa? Né? Tende bom ânimo. Onde buscar a felicidade? Onde é que a gente encontra essa felicidade? Nós temos todos esses recursos, né? Eu costumo dizer que Deus ele é perfeito. Dentro da nossa atividade de trabalho, nas relações, uma pessoa ela feliz, ela libera mais dopamina, serotonina. Então, é muito fácil, isso você busca, você compra onde? Não, está dentro de você. Então, você pode fazer uma atividade que te dá prazer. Então, como é importante a gente ter engajamento, sentido. Você não pode trabalhar só pelo dinheiro, dinheiro pelo dinheiro. Tem que existir um propósito, porque pessoas, elas têm propósito, sentido, né? Eu estou aqui porque eu tenho um sentido de existência, uma missão, e isso me torna uma pessoa plena, feliz. É isso que eu transmito nas sessões de coach e como que eu faço, né? Às vezes, quando chega uma pessoa depressiva, uma pessoa angustiada, estressada, mudo totalmente a visão embaçada que ela tinha e ela começa a gerar expectativas na solução. Então, o coach é um processo de mudança tremendo. Eu sou apaixonada por esse processo, porque ele, de forma estrutura, ele te passa um saber, um conhecimento e você começa a refletir sobre os seus pensamentos. É isso aí. Né? Eu não sei se eu estou enganada, pastor, mas eu vejo que, assim, eu não vejo na Bíblia a palavra felicidade, né? Você deu um exemplo perfeito para mim, é o exemplo mais maravilhoso de o que você participou aqui, compartilhou com a gente. E eu vejo que a proposta de Jesus é exatamente essa felicidade independente das circunstâncias, que foi o que aconteceu com Paulo, né? Que independente do que ele estava vivendo, independente de tudo aquilo à sua volta, ele estava se contentando com aquilo. Então, o que ela disse, nós temos esses recursos. Às vezes eu vejo muito isso no consultório, às vezes a gente não consegue
colocar em ordem esses nossos pensamentos, né? E dentro da terapia cognitivo-comportamental, a gente trabalha com as técnicas voltadas para esses nossos pensamentos automáticos. Uhum. Crenças que nós adquirimos desde muito lá atrás e que a gente traz isso como verdade e que é esse pensamento automático. Então, muitas vezes a gente tem um pensamento automático em relação a esse conceito de felicidade. E quando a gente chega com o paciente no consultório, a gente percebe que ele está tão engessado naquela crença que a gente precisa organizar esses pensamentos, né, baseado em ciência, organizar todos esses pensamentos para ele ter essa amplitude do conceito de felicidade. Perfeito. Vocês acham que é possível ser feliz sozinho? Sim e não. Sim e não, vou explicar. Ainda aproveitando o restinho da fala da Alexandra, que foi muito boa, fico vibrando quando vejo vocês falando assim, porque é muito legal isso. A gente aprende muito. Você tem a palavra felicidade até no texto bíblico. Quando você não tem, você tem alguma palavra que é similar, por exemplo, bem-aventurado, né? Sim. Com essa ideia. E eu acho legal porque, às vezes, no ambiente eclesiástico, a gente tem a percepção de que o crente ele precisa estar feliz o tempo todo. E eu acredito que vocês trabalhem com cristãos e vocês sabem que isso não é uma verdade. Não, muito pelo contrário. Os ambientes eclesiásticos são profundamente adoecidos porque as pessoas estão doentes. Por que elas estão doentes? Porque elas só incorporam o caráter objetivo da felicidade. Ah, não, eu sou crente, eu sou pastor, eu sou bispo e eu não posso ter problemas, então eu sou feliz. E, na verdade, ele não é. Né? Ele está vivendo uma mentira ali, de repente ele nem sabe disso, mas ele está vivendo uma mentira. Uhum. Então você tem o critério objetivo de felicidade e a Carla falou uma palavra que é sensacional, que é o metanoia. Eu adoro essa palavra. Porque a felicidade objetiva no parâmetro de Cristo só é alcançada com a conversão. Eu nunca vou ser feliz objetivamente na lógica do reino de Deus se eu não passar pelo processo de conversão. Jesus se encontra com diversas pessoas que estão muito próximas do reino, mas não fazem parte do reino. Né? Quando ele pergunta para o escriba fala para ele, olha, para obedecer a Deus, para agradar a Deus, eu preciso amar a Deus e amar o próximo. Ele fala assim, olha, você não está longe do reino, mas não está dentro. Ele está pertinho, mas não está dentro. Uhum. Então, se Cristo não modificar a minha mente, os valores do reino não vão fazer sentido. Uhum. E às vezes a gente quer incutir isso, enfiar isso goela dentro das pessoas. Uhum. Não, você precisa ir para Jesus. Não, porque ela não vai ser feliz, porque Jesus não transformou ela. Uhum. É isso. Precisa ir para Jesus nesse sentido, né? Entender isso. Qual é a proposta de Jesus. É. Para a gente, para a vida de qualquer pessoa. Para dar sentido. Né? Os planos de Deus são planos de bem, são planos de alegria, são planos... Tudo que Ele prepara para a gente é para que a gente se dê bem. Não tem nada que Ele diga que seja para a gente se dar mal. É por isso que, se quando você aceita Jesus, você aceita esse plano que Ele tem, né? Esse plano de vida. Confiança, né? Que é um plano de sucesso, que é um plano de felicidade. Isso. O meu pastor Vitor Manuel Valente, ele sempre diz o seguinte, que é tipo assim, né? Espero traduzir correto, viu, pastor? Que é tipo assim, nós não fomos feitos para sermos felizes. Isso. Nós fomos feitos para sermos obedientes. E essa obediência, ela vai gerar todo o resto. Isso aí. Né? Todo o resto. É. Ela vai nos dar, inclusive, a resiliência necessária, né? Para todas as questões da vida. Né? Porque a gente não vê na Bíblia, desculpa, Celeste, a gente não vê na Bíblia, pelo menos eu, tá, pastor? Eu não vi ainda. Ninguém que foi obediente e que não alcançou o que queria. É isso. Todos que obedeceram, né? Todos que obedeceram se deram bem. Então, isso que você está falando é perfeito. É isso aí mesmo. Felicidade é uma questão de escolha? Eu acredito que sim e não também. E eu adorei o seu gancho, pastor, e está havendo uma conexão, uma troca muito bacana, porque eu também faço o processo de coaching com cristãos. E muitas das vezes o processo de metanoia, às vezes eles têm 10, 15, 20 anos no ambiente cristão e tem um sofrimento porque não vivem, porque... A pessoa sofre quando ela não consegue viver aquela regra de fé, né? Eu não me engano. Então, ela passa por um sofrimento porque ela acredita em algo, ela vive, ela tem uma paixão, ela fala disso para outras pessoas,
mas ela não consegue estruturar, mudar o padrão dela e viver conforme. Uhum. Isso na ira, na raiva, na compulsividade, ela não consegue se conter. Então, no processo de coach, eu consigo colocar esse padrão, transformando, elaborando isso de forma estruturada. E bastante faço isso com mulheres, uhum, né, trabalhando a inteligência emocional e social dela. Então, por isso, eu achei interessante, pastor, o teu comentário, porque realmente há uma cobrança. Então, as pessoas acham, muitas das vezes, que você se converteu e que não há um processo. Então, às vezes... A conversão é um processo, uhum, de metanoia. Uhum. Uhum. É um processo de transformação. Precisamos, né, renovar a mente, eu tô, né? Eu estou, uhum, aqui porque eu sempre falo desse versículo o tempo todo, né? Mas é porque ele está presente, uhum, mesmo, né? É, você está falando e fica aqui na minha cabeça, lá, o Romanos 12. Isso. Não vos conformeis com esse mundo, mas transformai-vos. É. Como que a gente se transforma? Pela renovação da mente. Isso. Né? E é assim que a gente vai conhecer a boa... Que é pela palavra de Deus, né? É, para boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Você ficou me devendo a resposta de se a gente pode ser feliz sozinho. É, eu acredito você, que... Não, vocês. Eu acredito que sim, num certo momento, num certo ponto. Porque se eu não conseguir estar bem comigo, se eu não conseguir estar realizado com a minha pessoa, a despeito de qualquer relacionamento que eu desenvolva, eu nunca estarei plenamente feliz porque eu vou me tornar dependente desse relacionamento, né? Eu não sou feliz sozinho, então eu tenho relacionamento com a Carla e eu me torno dependente dela. Sim. Porque ela é a razão, o motivo, uhum, da minha felicidade. E se algum dia esse relacionamento acaba, eu me torno infeliz de novo. E eu preciso buscar alguém e aí eu me torno um sanguessuga emocional, né? Um parasita emocional. Sim. Eu preciso de um hospedeiro para poder me alimentar. Então isso é muito ruim. Por outro lado, o eremita evangélico também não pode existir, né? Eu não posso viver sozinho porque Deus nos fez seres sociais. É, né? Quando Deus fala para Adão e Adão representando a humanidade, ele fala, olha, não é bom que você fique sozinho. Né? Ele não cria Eva apenas pela questão sexual, uhum, da procriação. Ele cria Eva porque é uma companhia para ele. Isso aí. Então, a gente precisa de gente. E isso é fundamental. Sim. Os dois extremos são extremamente perniciosos. E eu encerro dizendo, inclusive, que Jesus nos dá o parâmetro na redução, no resumo dos 10 mandamentos. Quando ele fala, olha... para você agradar a Deus, você precisa amar a Deus sobre todas as coisas e amar o teu próximo como a ti mesmo. Então, isso para mim é um mandamento para que eu desenvolva felicidade no outro. Sim. É minha responsabilidade fazer com que a Celeste seja feliz dentro das minhas possibilidades, óbvio. Não é porque eu sou responsável pela felicidade dela, não é isso. Mas na nossa relação, eu preciso fazer o possível para que você seja plenamente feliz. Uhum. E vice-versa. Uhum. E aí eu acabo sendo feliz, porque agora eu consigo me enxergar, eu consigo entender que eu não preciso de ninguém, eu não preciso de um relacionamento para ser feliz, eu não preciso de um emprego X para ser feliz, eu preciso estar feliz, ou melhor, eu preciso ser feliz porque eu tenho sentido na vida, porque eu tenho contentamento com a minha vida. E a partir daí, naturalmente e necessariamente, eu desenvolvo essa felicidade com outras pessoas e absorvo delas. Perfeito. Viver é perfeito, é isso aí mesmo que eu penso. Eu acho que nós não fomos feitos para vivermos sozinhos, né? Mas é fundamental que eu me supra. É isso. Né? Eu preciso eu ser feliz para poder fazer o outro feliz. Eu não, essa codependência, né? Depender do outro, isso para mim não é saudável. Então, quando eu estou feliz, eu consigo manifestar isso de tal forma que eu contagio o outro e aí somos, sim, felizes juntos. É, porque é isso aí que você falou, se eu vivo em função da felicidade do outro, eu nunca vou atingir essa plenitude, eu vou estar sempre buscando alguma coisa e aí aquele relacionamento acaba e eu vou buscar isso em outro, e a gente nunca vai se dar, uhum, conta dessa felicidade real. Quando a gente estava preparando o tema e pensando, né, sobre conversar sobre felicidade, a Adriana me contou que trabalhando lá na equipe, conversando com a equipe, a proposta era assim, a felicidade depende do outro? E, né, a resposta normalmente vem, não depende do outro, a felicidade só depende de você. E aí ela fez a colocação assim, de repente você está feliz, você está, né, toda... ali, né, tranquila diante de todas as questões, aí você chega em casa ou chega com seu amigo e ele está super para baixo, ele está passando por um problema, babapá, e aí parece que a gente
né? Vai embora, parece que a felicidade afeta, vai mesmo embora. Sim. E aí a gente pergunta, a felicidade depende do outro? Ou contribui, não depende do outro? Eu vou para o intervalo e aí a gente fala sobre isso no próximo bloco. Vamos lá. Cabeça pra cima. E aí, já conseguiu responder a pergunta? Já sabe, já, de verdade, como que você pode responder essa pergunta? Você é uma pessoa feliz? Coisa boa, né? Que você possa chegar a uma conclusão. A gente, essa semana, no grupo da família, recebeu um texto do pastor Jonatas Câmara, querido, né? Pastor aí no Amazonas, pastor da Assembleia de Deus, e esse texto dizia o seguinte: Olavo Bilac, ele foi abordado por um comerciante na rua um determinado dia, e esse comerciante falou para ele: Senhor Bilac, eu estou precisando vender o meu sítio, será que o senhor poderia redigir um anúncio para o jornal? Aí o Olavo Bilac foi lá e escreveu o seguinte: vende-se encantadora propriedade, onde cantam os pássaros ao amanhecer, no extenso arvoredo, cortado por cristalinas e merejantes águas de um ribeirão. A casa é banhada pelo sol nascente e oferece a sombra tranquila das tardes na varanda. Aí, o anúncio foi colocado no jornal e aquela coisa toda. Passou o tempo, meses depois, o poeta topou lá com o homem e ele perguntou: e aí, como é que tá? Vendeu o sítio? Aí o cara respondeu o seguinte: nem penso mais nisso. Quando li o anúncio que você colocou, percebi a maravilha que tinha e nem penso mais em vender. Será que está acontecendo isso com você? Você não está conseguindo perceber a maravilha do sítio que você tem? Às vezes nós não descobrimos as coisas boas que estão ao nosso redor, né? A gente fica buscando lá longe e deixa de perceber aquilo que está nas nossas mãos, ali prontinho, e que pode nos trazer muita felicidade. Obrigada, pastor Jonatas. Né? Isso aí, não é lindo esse texto? Lindo, fiquei encantada. Perfeito para o que a gente está falando aqui. Ser feliz aqui com hoje, os recursos, né, que nós temos, né? É isso aí, né? A partir de nós mesmos, né? Uh-huh. Agora, o pastor também falou algo muito interessante a respeito das pessoas. Dentro do processo de coach, a gente aborda a inteligência social mais até do que a inteligência emocional. Porque como é importante você saber lidar com as pessoas, lidar nos seus relacionamentos, no dia a dia. Uma mãe, por exemplo, que consegue gerenciar sua rotina em casa, todo mundo faz tudo por ela em casa, né? Uma gestora na sua empresa, são funcionários, colaboradores que querem trabalhar por ela, fazerem tudo por ela. Uhum. Então, como é importante essa rede de apoio também na felicidade, na construção da felicidade. Perfeito. Eu acho importante, logicamente, que eu entendo também que a felicidade, ela tem que partir da própria pessoa, né? Do seu sentido, do seu propósito, ela se encontrar. Ela começar, às vezes eu escuto pessoas, ah, eu tô sem recurso, eu não sei por onde começar. Comece buscando dentro de você o que você tem, uhum, o que você sabe fazer em casa, no que você se sai bem, o que te dá aquele frio na barriga. Uhum. Então a pessoa começa a se descobrir, a elaborar, a pensar, poxa, eu sou boa nisso. Olha, eu gosto de fazer isso. Posso ser ruim naquilo, mas nisso aqui eu sou boa, né? E aí isso aí pode mudar a prosa e fazer toda a diferença. Mas nossa felicidade depende do outro? Não necessariamente. Pensando como a Adriana estava lá raciocinando e tal, que faz sentido. Influencia, né? É aquilo que você falou do exemplo da Adriana. Ah, eu estou muito feliz, está tudo dando certo, aí eu chego em casa, vem um balde de água fria, mal-humorado do meu marido, né? Cara feia. É óbvio que a gente, né, nós vamos viver com isso, mas aí a gente tem que voltar a entender que para ser feliz mesmo vai ter que ser independente das circunstâncias, sim, né?
Mas aí a gente trabalha, por exemplo... É não a gente... perder o foco, não, né? Daquilo que estava te dando alegria, lidar isso. com aquele problema, é. Daquele momento, né? Porque é uma doce ilusão a gente pensar que somos felizes o tempo inteiro, né? Não, não funciona assim. Aquela história da plenitude do conceito, vamos ter, vamos ter momentos de tristeza, como o pastor mesmo falou, dentro da igreja temos pessoas tristes, depressivas. Eu tenho no consultório pacientes cristãos depressivos, né? Isso faz parte do processo. O que a gente não pode perder é esse foco, né? É, porque felicidade é um estado de espírito. Eu sou feliz, eu me sinto feliz. E daí você começa a desenvolver estratégias para conviver com um patrão mal-humorado, com um marido que não tem essa plenitude toda de felicidade que você tem. Com a esposa também mal-humorada, né? Exatamente, filhos, né? Então, eu acho que a gente vai aprendendo a viver e viver bem quando a gente começa a saber lidar com o outro, com as nossas diferenças. Sim, eu gostei muito também do texto do Olavo Bilac, porque eu lembro de um episódio da adolescência, né? Às vezes eu conversando com um amigo, eu comecei a falar da minha mãe. Ah, porque minha mãe tá me perturbando, minha mãe tá no meu pé, fazendo um monte de coisa. E eu tô falando, ele tá quieto, ouvindo. Quando eu terminei de falar, ele, rapaz, pelo menos você tem mãe, né? E aí aquilo pra mim fez tanto sentido, porque, cara, eu tenho mãe. E na época a mãe dele tinha falecido há pouco tempo, né? Eu falei, gente, eu não imagino a minha vida sem a minha mãe. Mas porque alguém precisou dizer para mim, olha, cara, preste atenção naquilo que você tem. Você não precisa ficar elucubrando outras possibilidades. Você tem algo maravilhoso. E a gente vê isso, né? No pastoreio, no cuidado, a gente vê muito. Às vezes o rapaz está lá, o homem faz mais isso. Mulher também, mas homem mais. Às vezes o cara está lá com a noiva, com a namorada de tantos anos, o relacionamento estável, ele olha outra mulher e ele acha que a felicidade dele está naquele, desculpa a expressão, rabo de saia que ele viu por ali, e ele larga tudo, abandona tudo, e quando ele vai lá, ele se arrebenta e vê, caramba, olha o que eu tinha, o que eu perdi. Né? Olha a preciosidade que estava nas minhas mãos, mas eu joguei fora porque eu me deixei levar por um vento, por uma ilusão. Né? É perceber, como foi muito bem dito pela Carla, perceber aquilo que eu tenho de bom, aquilo que está nas minhas mãos, que Deus me deu, que é dádiva de Deus. Ah, mas a minha família tem problema. Mas que família que não tem? Ah, mas o meu emprego é complicado. Mas qual emprego que não é, gente? Volto a dizer, é a ideia do critério objetivo. Eu trago na minha mente as influências e eu acho que a minha vida tem que ser igual a do fulano que está lá na televisão. E não tem que ser. Senão Deus não tinha feito você, tinha feito dois dele. É verdade, é verdade. Tem uma pergunta de telespectador aqui, talvez a nossa fala possa ter gerado esse entendimento, que é o seguinte, para ser feliz tem que ter uma religião? Tem que ter Deus. Tem que ter Deus. Essa felicidade para mim, plena, só com Deus. Eu não vejo outra possibilidade. Pode falar, Carla. Ah, obrigada. Eu não só acredito, eu digo que o trabalho de processo de coach, ele só funciona porque é a palavra que não volta vazia. O meu processo de coach, ele só dá certo porque eu utilizo a palavra e ela não volta vazia. Eu sou só uma ferramenta. Isso. O coach é só uma ferramenta. Bom, eu vou dar uma resposta que eu acho muito incomum para um pastor. Mas eu vou dizer que não. Vou dizer que não, mas, por favor, me perdoe, mas eu vou explicar. Por quê? No momento, quando eu passo pela metanoia, quando eu passo pela conversão, eu entendo que sim, e de fato é. Mas isso é a minha perspectiva, enquanto cristão. Mas eu olho para pessoas lá fora, e na percepção delas de felicidade, sem Deus elas são felizes. E aí qual é a discussão? Não é necessariamente... se eu posso ser feliz ou não com Deus. É o que eu entendo como felicidade. E aí é a fala de vocês, precisa. A verdadeira felicidade eu só encontro em Cristo. Não há possibilidade de encontrar em outro lugar. Mas a felicidade, de maneira genérica, eu posso encontrar no que me satisfaz. Um dependente químico encontra a felicidade no uso da droga. E a gente sabe que aquilo é extremamente destrutivo. Né? Um adúltero encontra a felicidade na relação extraconjugal. Um serial killer encontra a felicidade matando alguém. Mas por quê? Porque é o conceito deturpado de felicidade. Então, como elas falaram, precisamente, felicidade na perspectiva cristã, na perspectiva correta, dentro da nossa visão,
é só em Cristo, porque é Ele que plenamente nos faz felizes. E aí eu acho que tem uma coisa, né? Quer dizer, para ser feliz é preciso ter alguma religião, né? Eu diria que não. Não precisa ter. Aliás, quando você começa a ter uma religião, você começa a esbarrar em problemas, sabia? Na verdade, você precisa ter Cristo. Precisa ter, conhecer o Evangelho de Cristo. E aí sim você vai encontrar essa felicidade plena, né? Sim. Porque religião é problemático e começa a pegar princípios, etc. E isso pode ser efetivamente complicado. O pessoal está perguntando também o que vocês acham, porque tem uma máxima popular que diz o seguinte: quando você fica muito feliz, né? Tá, você fica muito feliz, pode esperar que vem bomba. Vem bomba, alguma coisa vai acontecer. Mas isso daí está em cima do que eu acabei de falar, porque não existe essa felicidade constante. Então, a gente pensa assim, nossa, eu estou tão feliz, estou naquele estágio de euforia tão grande que daqui a pouco alguma coisa vai acontecer. Não é que alguma coisa vai acontecer, só que você não vai conseguir manter esse estágio de felicidade o tempo inteiro. Então, quando você volta para o estágio normal da vida, acha que, ai, acabou aquela felicidade. Então, é só uma ilusão. Porque acredito. Não acabou a felicidade, acabou. Né? Mesmo que você esteja agora naquele momento da agrura de Paulo, da tristeza disso, daquilo, você pode sim estar feliz, continuar sendo feliz. Até porque, Celeste, nós não daríamos conta, humanamente falando, de viver nessa constância dessa felicidade, dessa euforia o tempo inteiro. A gente só sabe da alegria porque tem a tristeza, né? A gente só sabe da tristeza porque tem a alegria. Isso. Uma coisa nos dá a percepção da outra, né? Isso senão aí. A gente nem conseguia entender que negócio é esse, que história é essa, né? Gente, olha, eu já preciso para o nosso último intervalo, e eu vou para esse intervalo e volto, para a gente responder ainda uma última pergunta e depois os comentários finais de vocês. Eu estou querendo saber se felicidade é de fato uma questão de escolha. Eu posso escolher ser feliz? Uau! Intervalo. Cabeça pra cima. Falando sobre felicidade, né? Todo ser humano, ele vive buscando felicidade. Quem é que não quer ser feliz? Você não quer? Eu quero, né? E vivo efetivamente buscando felicidade todo dia. Mas é uma busca de enxergar, de olhar, de realizar coisas que possam me fazer bem, possam fazer bem ao outro. Achei bacana essa colocação, né, de que vocês já fizeram aqui. Nós somos indivíduos e temos que estar bem, né, conectados com o mundo. Mas se o mundo não estiver bem, eu acho que hoje em dia a gente tem esquecido tanto essa coisa da humanidade, né, do outro. E a gente só quer olhar o próprio umbigo. E se a gente estiver olhando só o nosso próprio umbigo, eu penso que é quase impossível, de fato, a gente ser feliz, né? Essa dualidade. É comigo, mas é com o outro, né? Eu sozinho, mas não sozinho. Então, é, mas não é. É complexo, é simples, mas é complexo. Porque hoje é comprovado cientificamente que as emoções, elas são transmitidas como vírus. Então, a questão de você, às vezes, as escolhas, com quem você está se relacionando, quem é o seu parceiro que você está escolhendo, a amiga que você está andando, quem é o seu confidente. Então, as emoções, é comprovado pela neurociência que ela é transmitida. Então, se você está bem, você vai estar bem. Então, como você disse, por exemplo, se você anda com uma pessoa depressiva, é inevitável associações, que você saia. É isso mesmo. Você vai sair um pouco cabisbaixo, um pouco desanimado. Tem gente que pesa o clima, né? A pessoa chega e fala, nossa, pareceu velório. É verdade. E aí, a felicidade é uma questão de escolha? Eu acredito que sim. Para mim, é uma questão de escolha. E aí, eu queria até fazer uma observação como psicóloga comportamental para quem está nos assistindo, porque existe uma felicidade forjada que a gente precisa tratar, às vezes até com medicação, né? Às vezes tem pacientes que têm uma infelicidade crônica,
sabe? Está sempre triste. E eu tenho certeza que tem alguém que vai estar nos assistindo agora que está pensando, que está, poxa, mas é, se eu fizer isso, se eu fizer aquilo, e às vezes vai além disso. Às vezes é mesmo o caso de consultar um médico, procurar uma ajuda mais específica, entrar com uma medicação, né? Então, é importante a gente entender que tem algumas coisas que nós temos suporte, somos resilientes, mas também existem alguns problemas que precisam ser tratados. Isso, e a gente pode obter ajuda, né? Sim, sem dúvida. Né? Sem dúvida. Com pastores, com mentores, com pessoas que podem sim nos ajudar nesse processo de mudança da nossa mentalidade, de fato. Isso. Né? De fato. Queridos, muitíssimo obrigada, viu, pela presença, participação de vocês aqui. Obrigada. Muito legal, muito legal. Um tchauzinho rápido. Bom, eu espero que a gente tenha ajudado, né, quem está em casa, e dizer que está dentro da gente. Todo mundo tem a oportunidade de ser feliz. Aqui. E ajudando o outro, né, Celeste? Quando você olha para o outro, você abre um leque de possibilidades de ser melhor. Enorme. E ajudar o outro traz muita felicidade. Com certeza. Uma dica. Eu queria agradecer imensamente o convite. E eu gosto muito de citar quando a palavra diz amar o próximo como a ti mesmo, como é importante você estar bem. Então, quem está nos assistindo, essa escolha de ser feliz e contagiar o ambiente começa por ela. Bacana. Então, dia 23 de julho, eu vou estar promovendo o chá de autoestima, onde eu vou ajudar as pessoas a encontrarem a felicidade, onde ela vai sair de lá motivada, refletindo sobre o seu roadmap, seus caminhos, o caminho que ela vai seguir. Bacana. E queria agradecer, né, pela muito companhia bom de vocês aqui também. Muito obrigada. Obrigada a você. Queria agradecer também pelo convite, agradecer especialmente a Alexandre Carlos pelo aprendizado, né, pelas lições que a gente aprendeu. É bom que a gente sempre aprende aqui no Cabeça. É verdade, né? Muito bom. Aprendemos com você também, pastor. Mal conheço, já sou fã. Né? Coisa boa. Eu queria dizer para o nosso telespectador, esse meio convite, que você é a soma das suas escolhas e dos seus encontros, né? Não tem outro jeito. Então, se você entende que o seu caminho de vida tem um caminho de infelicidade, reveja os seus conceitos, reveja as suas relações e reveja as suas escolhas. E passe a escolhê-las a partir da luz do Evangelho, a partir da luz do Reino, porque certamente em Cristo você vai encontrar a felicidade plena Amém. E constante para a sua vida. Amém. É isso mesmo. É isso mesmo. Só nele a gente encontra essa plenitude. Mais uma vez, obrigada pela presença de vocês. Obrigada a você que está em casa também. E conversou, esteve com a gente durante esse programa e terminamos, você sabe, né, com boa música. E eu vou deixar vocês com a Jane Gomes, que canta pra gente, abençoando e terminando o nosso programa de hoje. Paz! Se o sol não vem, mas a chuva caiu, se a noite acordou e o dia dormiu, se o vento soprou, muito forte soprou, levou pra longe os sonhos de alegria.